Fala, aí, rapaziada, beleza? Lázaro na área para mais um conteúdo de FIFA 21 Ultimate Team, e nesse vídeo eu quero mostrar o resultado daquele trade que nunca falha. São dicas que eu passei em vídeos anteriores e nesse vídeo eu vou mostrar o resultado para vocês. Além disso, vamos falar também sobre o novo conteúdo que a IA mandou. E antes de qualquer coisa, eu quero pedir desculpas porque, afinal de contas, foram dois dias sem postar vídeos no canal. Eu tive um problema pessoal, acabei ficando sem tempo e deixei passar batido aí esses dois dias. Mas estamos voltando à nossa programação normal, beleza? Para você. Que ainda não é inscrito no nosso canal e quer receber as melhores dicas de trade, quer aprender a ganhar coins para montar aquele timaço dos sonhos? Mano, cola com a gente, aproveita para se inscrever no canal, ative todas as notificações e se você gostar do nosso conteúdo, deixa aquele like para nos incentivar. Cada vez mais postar as melhores dicas, beleza? Aqui estou eu no Futbin, confesso que são 3h41, são 15h41. É, ainda não me adaptei com a parada da EA ter mudado, né? Devido o horário de Londres. Agora uh, os DMEs e as atualizações, atualizações não são mais às 14 horas, são às 15 horas. Ainda não me adaptei tá? e acabei deixando aí para gravar esse vídeo um pouquinho mais tarde. Vamos ver aqui o que nós temos de novos DMEs. Tá? É, eu tomei um spoiler no grupo, vi que tinha alguma coisa relacionada ali. Uh, é a UEFA Champions League, mas vai te dar um pacote raro de jogadores, é isso. Tivemos somente esse DME hoje. Tivemos no dia de ontem o DME do Anderson Talisca e da UEFA Champions League. E no dia de antes de ontem, tivemos aqui o, o FGS Challenge, né, que seria ali um DME do Global Series que vai te dar ali um pacote eletro raro de jogadores. Tivemos também aqui, ó, é, aqueles DM, de volta, né? Aqueles desafios de você montar o DME com as cartas que a EA te dá. É, não me recordo o nome exatamente, lembrei. O, os Foot né? Estão de volta. A ah, dessa vez aqui, não mandando o icon, tá? Mas dando ali alguns pacotes interessantes. Pelo que percebemos, você vai ter que assistir os campeonatos na, da IE. Ainda não tem algo muito comple, completo referente a isso. Principalmente eu, ainda vou dar uma estudada, como eu não não peguei muita coisa relacionada a conteúdo. Então, tomei meio por fora, mas eu trago para vocês para que a gente possa analisar, tá bom? Ah, uma coisa importante: esses DMS que vieram aqui não mexeram muito com o mercado, tá? É, galera, é um fato. Nós estamos Tendo uma dificuldade em se ter DMs bons para que a gente possa ganhar muitas coins. Com isso, tem aquela galera que é mais inquieta, tem aquela galera que acaba vendendo e tomando prejuízo, tem aquela galera que fica completamente travada com as cartas no clube. Então é importante você aprender a lidar com isso, tá bom? Eu vou mostrar daqui a pouquinho como que você pode fazer. Vamos dar uma olhada no mercado aqui, só para a gente poder é, chegar à conclusão que o mercado praticamente não se movimentou, né? 81, 82, 83, praticamente não se movimentou. 84 abaixaram um pouco, né? Afinal de contas é normal. Se você não tem praticamente nada para fazer o mercado subir, ele vai cair, vai cair, vai cair. Não tem muito o que fazer. Uh, os 85 também praticamente ali se se mantiveram. Algumas cartas até deram uma subida, tá? Eu não, tô, não estou vendo por aqui aqui por exemplo o nosso querido Thiago Silva. Vamos dar uma analisada ali e ver se ele se ele subiu. O suficiente para a gente poder vender, tá? É aqui os 86 até caíram um pouco de preço. Tá, teve algumas cartas que o Rumel subiu, a uh, Carvajal desceu. Carvajal tava ali cerca de 13 mil, então deu uma. Tivemos uma boa queda ali. Então, assim ó, essas cartas, mano, são cartas que são verdadeiras minas de ouro, porém para que você consiga extrair esse ouro, você vai ter que ter muita, muita paciência. Porque, como estamos aí no início do FIFA, né? Não completou nem um mês ainda, acredito que vai... vai Nos próximos dias aí a gente vai completar um mês. É... A EA está trolando pra caralho. Ela está trolando pra caralho. E ela está segurando todos os DMEs. Vamos voltar aqui, por exemplo, ó, no ano passado, grandes confrontos, mano, ela deu ótimos pacotes e consequentemente, boom, todo mundo quis fazer esses DMs, os DMEs se tornaram um pouco mais caros, mas valeu muito a pena. É, esses outros DMEs aqui, ó, pedia jogadores do CL, então jogadores do CL acabaram é, se tornando caros. Então, com tudo isso a gente conseguiu lucrar bastante. Diferentemente nessa, nesse FIFA, esse FIFA tá tá muito muito parado. São DMEs extremamente fracos que não fazem a menor diferença para a gente e o pior de tudo como ela solta muitos pacotes promocionais deixa eu até logar aqui pelo meu pelo pelo meu web App só para a gente ver o, o que ela mandou de opa, o que ela mandou de pacote promocional pelo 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 meu computador ou pelo console eu não consigo enxergar porque eu já tenho muitas cartas no cemitério mas pelo web app eu consigo enxergar não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês tá é cadê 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 loja é ouro prata ouro prata e bronze no dia de hoje até então ela não mandou não mandou pacotes promocionais tá mas é, acho que foi antes de ontem. Eu confirmei que sim. Ela mandou pacotes, é, pacotes promocionais. Então isso acaba fazendo com que o mercado se torne ainda mais fraco. Uh, e infelizmente não tem muito o que fazermos, tá? A não ser seguir aí essas dicas e é, guardando essas cartas mais tops aí para a gente poder lucrar mais para frente e utilizar. Fiz errado. É, utilizar aquela dicasinha de trade que, mano, nunca falha, tá? Eu falei com vocês lá no início do vídeo, uh, reforçando agora, e aí eu vou mostrar o resultado para vocês, que é o seguinte, eu consegui o que eu investi no domingo, e foi muito, muito, muito pouquinho, porque eu estava realmente sem tempo, precisava jogar WL, porque eu não consegui jogar nem na sexta, nem no sábado, é, eu fui lá e comprei, Várias cartas. E ainda tenho cartas aqui, tá? É... Cadê, cadê, cadê? Ouro não raro. Ouro não raro. É... Zagueiros de boa nacionalidade e boas ligas. É... Com base aqui nos grandes confrontos? Também. Mas basicamente eu, eu peguei, olha só: ó. comprei essa carta por 300 coins, mano. Comprei essa outra aqui por 350. Aí o Gabriel, aqui, ó, eu comprei por 450. 450, beleza? Beleza. Aí quando eu venho aqui, ó, isso daqui foi o que, o que eu vendi. E eu deixei na lista, né, para mostrar para você uh, o resultado que a gente teve, olha só. Uh, o Gabriel Paulista, a gente comprou por 450, vendemos por 900, né? Tira aí a propina da EA, a gente teve 95% de margem de lucro. Aí o Gabriel aqui, mais o Gabriel aqui, mais o Gabriel aqui, mais o Gabriel aqui. O Mustafa eu paguei entre 350 a 450, o Mi eu paguei cerca de 500 coins. Então todos eles venderam muito bem, tá? É o Ho Rose praticamente a mesma coisa e aí vendeu aqui uns que um que para dois Davi Luiz por o um preço que eu tô, estou relistando todas essas cartas o que que eu quero mostrar para você aqui o único trade vou relistar aqui só para a gente poder só para a gente poder deixar o nosso mercado sempre ativo é o e eu vou limpar aqui também porque eu já vou listar aquelas outras cartas enquanto isso a gente vai trocando ideia tá Deixa eu listar rapidamente aqui, só para a gente acompanhar. Vamos ver se vai vender alguma coisa, se não vai. Vamos listar. Agora eu vou listar por 1.100, tá? Como saíram ali aqueles DMEs, eu vou listar aqui por 1.100. Beleza, vamos deixar aí. E aí a gente vai acompanhando. Eu acredito que não vai vender, mas a gente vai é, acompanhando. Deixa, deixa eu tirar a dúvida do Thiago Silva. Lembra que eu tinha perguntado do Thiago Silva para a gente ver quanto estava o preço dele? Só para ver se vale a pena listar agora. Thiago Silva. Ah não, 6,800 não vale não. Tirando 5% da EA, vou ganhar praticamente nada. Não vale a pena não. Melhor ficar... É, quietinho aqui com, com o que a gente tem mesmo. É, como que você faz esse trade do ouro não raro? Também conhecido como trade massivo, porque você compra muitas cartas. É, nem sempre você vai ganhar 100%, tá? Vai depender de como que está o mercado e quando você irá comprar essas cartas. Por exemplo, após as premiações, então você pega ali, é, após a premiação, dois quadribellos, que é o melhor momento para se comprar ouro não raro. Cara, se você tiver tempo, é, e tiver tempo mesmo né, de sentar a bunda na cadeira e investir ali, não sei, 50, 100, 200 mil coins com certeza você irá dobrar o seu lucro durante a semana. Isso é se você não triplicar o seu lucro porque muitas dessas cartinhas a gente consegue comprar ali até 450 coins, até 450 coins e vender de 1100 até 1500 coins. Se você não tiver paciência, lista por 900 que é GG, não tem Erro, essas que eu mostrei para você, eu vendi na segunda-feira, então não tinha saído praticamente nenhum DMI ainda, entende? Então essa é a melhor estratégia. Outro dia que você pode comprar essas cartas também: quinta-feira após a premiação do Division Rivals e do Foot Champions, também é um ótimo momento para você comprar essas cartas. Fora isso, galera. Não tem muito trade que a gente possa passar de forma 100%, 100 segura. Serão trades de que você vai de repente aproveitar o momento que uma carta passou muito barata, tentar sniper alguma carta. É aquele trade mais raiz mesmo, tá? Diferentemente do FIFA 20, que a gente teve muita oscilação, oscilação pra caralho, e a gente conseguiu lucrar se mano, de uma forma. Absurda no primeiro evento do FIFA 20. No primeiro evento, mano, eu fiz mais de 500 mil coins porque ela mandava promoção, então o mercado caía. Só que ela mandava bons packs. Então, com esses bons packs, a galera queria fazer o DME e a gente lucrava bastante. Não é o que está acontecendo. Melhor trade para você fazer é o trade massivo, é o trade dos ouro não raros e. Com essa grana, com essa grana, investir nessas outras cartas que estão mais baratas. Porque Constantemente eu recebo é, perguntas da galera. Lázaro, o mercado está baixo. Vai subir? Carta de overall 83 vai subir? Carta de overall 85 vai subir? Mano, vai subir. Quando vai subir? Aí só quando a EA quiser. O grande detalhe é que ela está pre se preparando e tentando trollar a galera o máximo possível, porque ela sabe que tem muita gente que estocou carta de Overall 85, carta de Overall 83 e até mesmo carta de Overall 86. Beleza? Então, pega essa dica, coloca em prática, continua acompanhando aí os vídeos no canal. Para que você possa ter o melhor resultado no seu trade. Eu vou ficando por aqui. Até o nosso próximo conteúdo. Um forte abraço, tchau, fui!